Olá, eu sou a Giovana da Turma Medicina e eu tô aqui para falar um pouquinho para vocês de como é o Planck. Aqui, a gente tem uma carga horária bem coerente com aquele que quer passar no vestibular, além de um material muito, muito bom, com professores altamente especializados e uma ajuda emocional muito grande. O Planck tem um ambiente muito, muito propício para estudar, sair da monotonia de só sair dentro de uma sala. Então a gente tem vários ambientes, sabe, desde o ar livre até realmente a sala individual. Eu acho que isso conta muito, além de ser um ambiente totalmente amigo, onde um ajuda o outro e a gente tem total apoio das pessoas que nos cercam. Eu acho que isso conta muito na aprovação, sair um pouco só do racionalismo, de estudar, estudar, e passa a ser algo mais humano. Eu acho que no final do ano, quando a gente for fazer vestibular, isso vai ser uma das coisas que mais vai fazer a diferença. Eu acredito que o Planck seja diferente exatamente por isso. Eles não focam só no seu resultado, eles não focam só no seu ranking no simulado. A gente tem realmente uma carga bem focada para o vestibular, que tem que ter uma disciplina muito grande, só que a ajuda que a gente tem por trás dos próprios coordenadores, dos donos, é fundamental para a gente aguentar essas provas, essa acumulação de matérias. Então, o diferencial do Planck está exatamente nisso. Saber que o aluno vale mais que uma nota e que a gente realmente tem um universo a se expandir, assim como diz o lema do Planck. O semi-extensivo foi uma ideia nova, né, bem recente, e a gente ficou muito feliz com essa adesão, porque abrir uma turma não é fácil e lidar com tantas pessoas também acaba não sendo tão fácil. Só que pelo Planck ter esse diferencial, eu acredito que vai ser uma turma que vai apresentar bons resultados. Não deixem de prestar a prova de bolsa para o semi-extensivo. É uma novidade e nós estamos ansiosos para recebê-los, né? Sabemos o potencial de cada um e queremos expandir isso cada vez mais. Então venham, não percam essa oportunidade. É uma chance única para prestigiar esse colégio que só tem a ganhar, que só tem a crescer, e vocês fazem a diferença, vocês nos fazem crescer cada vez mais, e é por isso que queremos você aqui para nos ajudar.